lanchinho chegando. Opa! E não vão ficar conversando até muito tarde, hein? Que amanhã tem aula. Pode deixar, mãe. Antes do papai voltar da clínica, eu já vou estar dormindo. Certo, filha. Boa noite, hein? Boa noite. Tchau. Seu pai trabalha numa clínica? É, ele é um dos donos. O sócio é o irmão dele. Ah, foi por isso que a gente mudou pra cá. Clínica nova, meu pai veio dar uma força. Ai, a família toda é de médicos? É, começou com meu avô. Ele era super renomado e acabou deixando tudo pra eles. Então não é à toa que você escapou daquele incêndio sem nenhum arranhão. Também, com tanto médico na família pra cuidar de você. Ai, foi sorte. Sei lá. Ai, que história incrível, Júlia. Pô, tão romântica. Você ficar presa numa sala, assim, com um garoto lindo, se apaixonar e escapar de um incêndio. Ai, isso é o máximo. Sem falar que o príncipe encantado estava cego, né? Imagina, paixão ao primeiro beijo. E além do rosto, ele também não sabe o seu nome verdadeiro. Pois é, ele se apaixonou pela Bárbara, né? Agora tá nas minhas mãos. Se eu não procurar pelo garoto, ele nunca vai saber quem eu sou. E você tá com medo? Um pouquinho. Ai, Thaís, e se ele se decepcionar comigo? Bom, aí você mostra o anel pra ele e diz... Você disse que era sério, não disse? Me deu até isso como prova? É. Ai, e por falar em anel, cadê o anel? Sabia que você ia querer ver. Peraí, eu vou buscar. Tá aqui, ó. Essa caixinha. Olha só. Deixa eu ver. Nossa. Ele é lindo mesmo. Ai, ai, Júlia. Essa história é tão incrível que chega a me deixar com dor de cabeça. Por acaso você tem um comprimido? Tenho sim. Eu vou lá buscar pra você. Tá.